Olá galerinha, bem-vindo novamente ao canal Matemática de Forma Fácil. Na aula de hoje, número 128, é, em Matemática, estarei apresentando o um assunto de análise combinatória, que é anagramas, beleza? Vou ensinar o passo a passo tá? do anagramas, né? a definição já está no vídeo, eu vou ler para vocês. Então eu vou ensinar o passo a passo do anagrama com, é, sem repetição de... Letras e a parte de anagramas com repetições de letras, beleza? Então o que está que dizendo aqui ó? Anagramas, o que, que vem a ser anagramas? É, a definição mais correta de anagramas é a permutação entre letras de uma determinada palavra, mesmo não havendo sentido gramatical. Então é a troca de, de local das letras. Tá? então, por exemplo, eu vou fazer o passo a passo dessas, desses anagramas, dessas palavras que estão abaixo, e vou pedir de antemão a vocês que compartilhem, divulguem, se inscrevam no meu canal, tá? Dê like, tá? Me ajuda a divulgar o canal. Então, como funciona o anagrama? Então, a permutação simples vai ser da forma que eu vou apresentar no vídeo. Por exemplo, aqui ó, porta tem, são cinco letras, então é uma permutação, né? P5, tá? Que Nada mais é do que o 5 fatorial. Eu fiz, eu fiz uma aula de fatorial, eu creio que é aula número 109. Qualquer coisa vocês dão uma é, visualizada lá no vídeo, tá? Então, nada mais é do que são 5 letras, ó, a porta. Então vai ser 5 vezes 4. Essas daqui são, 100 repetições de letras, vezes 3. Vezes 2 e vezes 1, um, tá? Então, são 5 vezes 4, 20. 20 vezes 3, 60. 60 vezes 2, 120. Então, a palavra porta tem 120 anagramas. Ou seja, 120 formas de escrever diferente, tá? Podendo mudar, assim, por exemplo, A, P, O, R, T... O, P, R, T, A e assim vai sucessivamente. tá? Eu não vou entrar no detalhe, porque tem muitos vídeos tá? que já explica essa parte né, de, de conceito. Eu faço mais a parte prática, que é a resolução de exercício. Beleza, galerinha? Então, aqui, ó, uniforme é uma palavra que tem 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, é uma permutação simples de 8 letras, tá? que nada mais é do que 8 fatorial. Tá? Lembra, lembrando que fatorial é, uma, é o sinal de exclamação. Então, nada mais é do que fazer 8 vezes 7 vezes 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 e vezes 1 que resulta. Tá? vai dar um total de 40.320 anagramas multiplicando tudo isso ó, eu vou ter quarenta mil anagramas quarenta mil anagramas tá bom é uma parte bem tranquila da matemática mas eu fiz questão porque alguns inscritos estão me pedindo no canal tá ficando assim ó, a aula e tal tá? o desenvolvimento dos exercícios beleza Vão dando like aí, compartilhando meus vídeos. Agora, gato é uma palavra simples, são quatro letras. Então, é uma permutação simples de quatro letras, que nada mais é do que quatro fatorial, né? Ou seja, 4 vezes 3, vezes 2 e vezes 1, um, que é igual a é, 24 anagramas. Ana... Gramas, deixa eu escrever aqui apertadinho, pronto, então escola também é simples, são 6 letras, então, permutação 6, que é igual a 6 fatorial, que é igual, vou fazer até na linha de baixo, 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 e vezes 1. Um. Então vamos lá, galerinha, comigo, 6 vezes 5 dá 30. 30 vezes 4 dá 120, 120 vezes 3 dá 360, 360 vezes 2, 720, vezes 1, que dá o próprio 720. Então, a palavra escola tem 720 anagramas, ou seja, 720 formas de escrevê-la diferente, mesmo que não dê. Um, um assim na parte gramatical não não tem a fundamento, tá? Por exemplo, você pode escrever A L O C S e de trás para frente, de frente para trás, sucessivamente, alternando as letras. Tá bom, galerinha? Ó, eu fiz nesse primeiro exercício, eu fiz quatro palavras, tá? Eu tô levantando a folha, tá? Eu tô mostrando passo a passo que eu fiz para vocês. Tá acompanhando? Meu meu canal e meus vídeos, tá bom, galerinha? Então eu vou fazer na aula de hoje também, né? É, anagramas com repetições de letras, tá bom? Então tá aqui a definição: anagramas é a permutação entre letras de uma determinada palavra, mesmo não havendo sentido gramatical, tá bom? Não, não havendo uma definição. No caso de república, tá? Eu vou ter aqui, ó. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 letras. Então, é uma permutação P9, né? Que é igual a 9 fatorial, tá? O fatorial escreve com é, com exclamação, né? Então, é o mesmo que você fazer 9, tá? vezes 8 vezes 7 vezes 6 Vezes 5, se você fazer esse passo a passo, você nunca erra. Vezes 4, vezes 3, vezes 2 e vezes 1, um, tá? Se você fazer o passo a passo, tá? Então vamos lá. 9 é, vezes 8 dá 72, tá bom? E 72 vezes 7, olha só. Então vamos lá. É assim, ó: 72. É, 9 vezes 8, 7,2. 7,2 vezes 7 vai dar 14, sobe 49, 50. Vai dar 504. Então, se você multiplicar sucessivamente esse 9 fatorial, você vai chegar no resultado de. Que eu já fiz. Já, já tinha feito antemão, um tá? Vai dar 362.880. Tá? Para não tomar muito tempo de fazer esse passo a passo, você multiplica 9 vezes 8, que dá 72, 72 vezes 7, que vai dar 504. Aí você multiplica 504 vezes 6. Depois o resultado você vai multiplicando por 5, por 4, por 3, por 2, até achar o resultado de 362.880. A Tá bom, galerinha? E para finalizar, tá? Aqui na parte de é, anagramas sem repetição, a palavra é Pernambuco, tá? Então Pernambuco tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então é P 10, que é igual a 10 fatorial, e basta fazer a multiplicação Tá? De 10 vezes 9, vezes 8, vezes 7, vezes 6, vezes 5, vezes 4, vezes 3, vezes 2, vezes 1, em ordem decrescente, tudo bem? Então, se você multiplicar 10 vezes 9, vezes 8, vezes 7, vezes 6, vezes 5 até o 2, vai dar. Quer dizer até o um, 1, né? Porque em ordem decrescente. Vai dar 3 milhões 628. 800 anagramas. Beleza? Então tá aí. Eu fiz vários exercícios de anagramas sem repetição. Fiz o passo a passo mostrando como funciona no caso de palavras sem repetições de letras, tá? Agora na continuação do vídeo, na continuidade, eu vou fazer a permutação, né? É, anagramas com repetições de letras, beleza? Então vamos continuar a aula aí. Então, por exemplo, como funciona, né? É, anagramas com repetições de letras. Exemplo, eu tenho aqui a palavra cascavel, tá? É uma, duas, três, quatro 5, 6, 7, 8 letras, beleza? Então, é uma permutação de 8 letras com repetições de duas, tá? Por exemplo, eu tenho 2C, perceba, eu tenho 2C, vou levantar a folha, ó. eu tenho 2C e 2A, então, é uma palavra, é uma palavra de 8 letras com duas repetições, tá? Então, na hora de montar, vai ficar assim: 8 fatorial sobre 2 fatorial e 2 fatorial. Por quê? São oito letras que compõem a palavra Cascavel e tem duas letrinhas A repetindo e duas letrinhas C repetindo. Então, vai ficar assim: ó, fatorial é 8 vezes 7. Vezes 6, vezes 5, vezes 4, vezes 3 e vezes 2. Paro por aqui. Passo o traço de divisão, sobre 2 fatorial e 2 fatorial. Então, esse 2 aqui ó, me permite eliminar com esse 2. E esse 4 aqui, que é par, logicamente, vai dividir por 2, ficando aqui 2. Agora eu multiplico 8 vezes 7, que dá 56. 56 vezes 6 dá 336. 336 vezes 5 dá 1680, tá? É, 1680 eu posso fazer vezes 2, tá? Eu vou fazer aqui no cantinho para vocês verem, tá? Então, 1680. 680 vezes 2 vai dar 0, 16, 2 vezes 6, 12 e 1, 13, sobe 1, 2 vezes 1, 2 e 1, 3. Então deu 3, 360, multiplico agora por 3, vezes 3, aqui no cantinho, né? vezes 3 vai dar 0, 3 vezes 6, 18, sobe 1. 3 vezes 3, 9 e 1, 10. Sobe 1. 3 vezes 3, 9 e 1, 10. Então, deu 10.080 anagramas. Então, a palavra... Deixa eu só arrumar é isso, focalizar melhor. Então, a palavra cascavel tem 10.080 anagramas. Anagramas. Beleza, galerinha? Então, tá aí, ó. De forma prática e objetiva, tá? Então... Só prestar atenção: quando é anagrama que tem repetições de letras, você tem que fazer essa montagem aqui, né? No caso, de novo, Cascavel, 8 letras e duas repetições de 2A e 2C. Você coloca a montagem aqui, oito fatorial sobre dois fatorial e 2 fatorial. No caso de matemática, percebam que são 10 letras, então é uma permutação. Olha só, vou montar aqui no espacinho: ó, uma permutação de de 10 letras, né? Com repetições. Vamos lá. Então, são duas letras M. Ó, matemática. M e M. Duas, perdão, três letras A, né? Então, vamos pular. Vamos pôr o T. Tem duas letras T. Então, são duas letras T e três letras A, tá? O que, que vai acontecer? É 10 fatorial sobre... 2 fatorial, 2 fatorial e 3 fatorial. Vai ficar assim, ó, na montagem. 10 vezes 9, vezes 8, vezes 7, vezes 6, vezes 5, vezes 4 e vezes 3. Tá bom? E vezes 2, né? Não, eu vou parar aqui pelo seguinte. Porque aqui é o 3 fatorial. Então, eu paro no 3, porque eu tenho 3 fatorial aqui, 3 fatorial e 2 fatorial. Então, eu faço isso, ó, passo o traço de divisão e monto embaixo 2 fatorial com 2 fatorial com 3 fatorial. Esse 3 fatorial eu cancelo com esse daqui, ó, tá? Esse 4 aqui eu divido com esse 2 aqui que vai dar 2. Beleza? E esse 6 eu divido por 2, que vai dar 3. Agora, galerinha, o que, que eu vou fazer? Ó, eu vou multiplicar 10 vezes 9, que dá 90, vezes 8, depois vezes 7, aí vezes 3, aqui que eu dividi 6 por 2, que dá 3, vezes 5 e vezes 2, porque esse 3 eu eliminei com esse 3. Tá bom, galerinha? E fazendo a multiplicação, ó, eu vou chegar 90 vezes 8...

Anagramas. Tá bom, galerinha? E agora tem a palavra Marrocos, que é simples também. Ó. Deixa eu só dar uma focalizada melhor aqui na câmera. Marrocos. Vamos lá. Marrocos é uma permutação, ó, permutação de oito letras com repetição de dois R e dois O. Então é uma repetição dois. E dois, tá bom? Na montagem ele vai ficar assim: 8 fatorial sobre 2 fatorial e 2 fatorial. Então, 8 vezes 7, vezes 6, vezes 5, vezes 4, vezes 3, vezes 2. Paro por aqui, passo o traço. Põe embaixo, 2 fatorial, 2 fatorial. Galera, esse 2 fatorial eu elimino com esse 2 fatorial aqui. Esse 4 fatorial eu divido por 2, que vai dar 2 aqui em cima, ó, no cantinho, ó. perceba. Ó. Então eu vou multiplicar 8 vezes 7, vezes 6, vezes 5, vezes 2, vezes 3. Tá bom? Então vamos lá, fazer o passo a passo. 8 vezes 7, 56. 56 vezes 6 dá 336. Vezes 5 dá 1.680. 1.680 vezes 2 vai dar 3.360. E vezes 3 dá, de novo, 10.080 anagramas. Tá? A-na-gramas. É simples, mas requer muita atenção e fazer esse passo a passo fazendo o passo a passo você nunca erra e para finalizar eu trouxe mais alguns anagramas com repetição tá eu creio que a imagem está bem visível eu não estou levantando muita folha galera não esqueçam de dar like tá like compartilha divulgue aqui ó vamos lá arara é uma permutação ó permutação de cinco letras beleza com 2 e 3. 2R e 3A. Então, duas repetição de R e 3 de A. Vai ficar, na montagem, é igual a 5 fatorial sobre 2 é, fatorial e 3 fatorial. Na decomposição, vai ficar 5 vezes 4 vezes 3. Beleza? E vou parar aqui, ó, embaixo. Eu tenho 2 fatorial e 3 fatorial. Então, esse 3 eu elimino com esse 3. Esse 4 eu divido com esse 2 aqui. Na verdade, vai ficar 5 vezes 2, que é igual a 10 anagramas. Beleza, galerinha? Facinho esse daqui, né? Agora eu vou fazer garrafa. Garrafa são 2. 4, 6, 7. Então é uma permutação 7 com repetição de quem? Vamos lá. É, são 2R, 2R e 3A. Então é uma repetição de 2 e 3. Beleza? Na montagem fica 7 fatorial né? sobre 2 fatorial, 3 fatorial. Na linha de baixo, eu vou fazer a decomposição: ó. 7 vezes 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3. Eu vou até o maior que coincide com o maior de baixo, sobre 2 fatorial e 3 fatorial. Elimino esse 3 com esse 3 e divido esse 4 por esse 2, que vai dar aqui no cantinho: ó, 2, ó. vou multiplicar por 2. Então, como que ficou aqui? 7 vezes 6, 42, beleza? 42 vezes 5 dá 210, 210 vezes 2 dá tá? 420 anagramas. Facinho, assim, né? E para finalizar a aula, eu tenho mais uma palavrinha com repetição, tá? São 5 letras, amiga, né? Uma permutação de 5... Beleza? Com repetição de apenas 2A. Então, 5, 2. Então, eu monto 5 fatorial sobre 2 fatorial. Que, na verdade, eu vou ter 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 fatorial dividido por 2 fatorial. Elimino esse com esse, multiplico. 5 vezes 4 20 vezes 3 60 então dá 60 anagramas beleza galerinha ó espero que vocês tenham entendido né o passo a passo espero que vocês tenham gostado da aula continue assistindo para vocês se inscreverem compartilharem deem like divulguem meu canal tá bom galerinha eu espero ter ajudado vocês também galera fiquem todos com Deus e abraços